pesca? Nada disso! Uma cesta de piquenique! É muito gentil de sua parte conduzir o barco, avô Coelho. Mas eu não estou conduzindo o barco. Eu pensei que houvesse mais alguém. Puxa vida, ninguém está conduzindo o barco. Estamos perdidos no mar. Olhem! O barco do avô Coelho está afundando! Ei, pânico! Eu já estive em situações piores do que esta. Sério? Não. Essa é pior. Estamos salvos! Mas nós estamos presos em uma ilha deserta. Com apenas o mar e o céu como companhia. E nós não temos nenhuma comida. Eu tenho uma barra de chocolate. Bom, nós devemos guardar o chocolate para o caso de ficarmos com fome mais tarde. Nossa, o avô Coelho